Nesse vídeo, pessoal, a gente vai tentar explorar um pouco como fazer operações algébricas análogas às numéricas que a gente já fez anteriormente, né? Em alguns casos, você pode até escolher se quer fazer uma ou outra. Mas seguindo essa lógica de tentar apresentar uma noção de cálculo baseada numa experimentação do cálculo, né? Então, com a parte numérica, a gente tentou construir a ideia da soma de infinitos retângulos para mostrar o que é uma integral e discutimos algumas técnicas para realizar aquelas integrais, pensando numa operação, naquelas operações, como o cálculo de uma área num gráfico. Aí agora eu vou tentar apresentar o que a gente chama de cálculo simbólico, que dá para fazer em Python utilizando essa biblioteca. Tá o link aqui, ó, o docs.scimpy, para a documentação dela, que é a biblioteca SymPy, que está aberta nessa janela aqui do lado direito. Então, se você der uma olhada aí nesse site, você vai perceber que aqui tem um tutorial, uma introdução explicando algumas noções. E o que eu vou fazer, na verdade, vai ser seguir alguns passos desse tutorial só para, vamos dizer assim, para deixar quem tiver interessado sem medo de seguir por sua conta, tentando aprender o que for necessário para resolver os seus problemas matemáticos aí. Então, a ideia de cálculo simbólico é fazer o programa entender as letras que você precisa como símbolos. Quando a gente vai resolver uma equação do segundo grau, por exemplo, x ao quadrado mais 2x mais 2 igual a zero, a gente entende que aquele x é um símbolo, ele representa uma incógnita. E é isso que a biblioteca SymPy faz no Python. Então aqui eu estou carregando já as duas bibliotecas que a gente já usou anteriormente, né? A NumPy e a Matplotlib, que eu vou continuar usando elas, e estou acrescentando a SymPy, que eu estou importando com o nome de SY, só para encurtar o que a gente está fazendo. Pode ser que você não tenha a SymPy instalada. Se você não tiver, basta digitar isso aqui, ó. Pip install SymPy, se você estiver usando a Anaconda, ele vai automaticamente baixar. Eu fiz isso no meu agora há pouco, por isso, se eu executar, o que ele vai dizer é que esse requerimento já está satisfeito. Então, quer dizer que a biblioteca já está instalada, né? Então, não precisa fazer nada e ela deve funcionar. Mais nada e ela deve funcionar. Então, aqui eu estou carregando as bibliotecas. A gente já fez isso anteriormente, tem um segredo. E aí, para exemplificar o que que a SymPy vai fazer, se a gente usar NumPy para calcular uma raiz, por exemplo, usando a NumPy squared do 3, aí ele calcula quanto é a raiz de 3 e gospe ali um número real. Que se eu precisasse de mais casas, eu poderia especificar isso e a NumPy ia imprimir para mim aqui, porque esse número segue para o infinito, né? Nunca vai terminar. Não tem um número absoluto que vai representar a raiz de 3, um número real. Então, o que a gente faz com a SymPy, ela também tem uma função para calcular a raiz. Só que se eu mandar ela calcular a raiz de 3, por exemplo, a resposta que ela me dá é raiz de 3. Então, o que ela está respondendo é um símbolo. E um símbolo que ela pode conseguir manipular de alguma forma, né? Então, se eu fizer, por exemplo, raiz de 3 vezes a raiz de 3 de novo, aí dá 3, porque ela entendeu que eu estou colocando a raiz de 3 ao quadrado, né? De maneira análoga, raiz de 3 ao quadrado, eu posso escrever isso aqui assim, e aí dá 3.
Ou ainda, se você quiser testar mais uma coisa, se eu multiplicar raiz de 3 por raiz de 2, ó, deu raiz de 6. Raiz de 3 por raiz de 5, dá raiz de 15. Então ele consegue fazer essas operações, e se você não pedir para ele converter isso aqui para um número real, ele vai imprimir esse símbolo que é. Como a gente entende, né, na matemática que a gente faz no papel, em álgebra, é o símbolo de um número ou de uma operação, na verdade, né? Da mesma maneira, a gente vai poder usar SymPy para fazer simplificações. Então, por exemplo, se eu tiver que calcular a raiz de 8, ele consegue simplificar isso, porque 8 é a raiz de 2 vezes 2 vezes 2. Então dá para tirar um 2 da raiz, que é isso que ele fez ali, né? E botou esse 2 aqui para fora. Mas existem coisas bem mais interessantes que a gente vai poder fazer usando esse mesmo recurso da SymPy, né? E um deles é o que a gente vai fazer usando o comando symbol. Eu vou dar um exemplo aqui em que eu vou colocar que o x e o y são símbolos. E eu tenho que falar para o Python quais são essas letras que eu quero que ele trate como símbolos que vão representar um número, né? Uma incógnita. Então aqui eu tenho x e y. Vão ser símbolos, que é isso que eu estou dizendo quando eu escrevo assim. Se você quiser entender isso melhor, é só dar uma olhada aqui na tela do lado direito, abre aí no teu computador, leia, traduza se necessário, que tem a explicação mais detalhada. Eu não vou dar todas elas, porque daí ia ficar um vídeo de 2 horas que nenhum de vocês ia assistir. Então eu vou colocar aqui uma expressão, vou copiar a que tem ali, ó. Então, x mais 2 vezes y. E aí, assim está definido quem é essa expressão. Se eu chamar a expressão aqui, ó, aí ele vai imprimir. Isso é x mais 2y, que era o que eu tinha escrito aqui em cima. Só que esse x mais 2y. Você pode ver até que na hora que ele imprime, está com uma fonte diferente, né? Fica mais bonito aqui. Em outro momento eu vou explicar sobre isso. O que ele está fazendo é entender que esse x e o y estão sujeitos a operações, né? Então, se você fizer, por exemplo, ó, nessa expressão, se eu fizer mais um, aí se eu fizer. O mais 1 é menos x. Ele tirou o x. Então ele está tratando aquilo como um símbolo. E a gente pode usar isso para construir equações e tem comandos para executar essas operações, para resolver uma equação, para calcular uma integral, para calcular uma derivada. Vamos ver mais alguns exemplos. Se você quiser multiplicar essa expressão por x, por exemplo, ele está só escrevendo em evidência, né? O x multiplica x mais 2y. O que a gente pode fazer em Python é usar o comando expand. Então ali eu dei um tab para o autocompletar, né? E aí com esse expand, aí ele vai fazer a conta. Então ele efetua aquela multiplicação e escreve a forma expandida da expressão, né? Então, às vezes você vai ter alguma expressão que é razoavelmente grande, complexa, ou tem uma fração, vai tomar tempo. Claro que a gente precisa saber fazer tudo isso, na mão. Mas a gente pode usar esse tipo de instrumento, como o comando expand, para facilitar isso aí, né? Poupar algum tempo.
Então, um exemplo interessante que a gente pode fazer é o do cálculo de uma integral. Integrais com o sin pi. Então, a gente tinha feito basicamente os métodos das somas de Riemann e da regra trapezoidal, método de Simpson, fazendo a integral do cosseno que dava o seno, né? Alguns de vocês não são familiares com essa linguagem que foi usada, ainda assim espero que tenham conseguido aprender o que a gente tentou discutir naqueles vídeos. Mas quando eu estou falando de fazer aquela integral, a gente pode fazer assim, ó. Sai, dei o tab para completar, e ele tem o comando integrate. Então, com esse integrate, eu escrevo a expressão que eu quero calcular a integral e ele vai fazer. Eu não preciso fazer numericamente, fazendo a força bruta, calcular aquelas somas, aqueles retângulos ou aqueles trapézios e somando. Existe uma maneira algébrica, existem regras para fazer isso, que alguns de vocês podem não ter visto ainda. Se viram, é mais fácil. Se não viram, a gente vai tentar demonstrar algumas dessas coisas agora. Então, se eu precisar fazer a integral do seno de x, e seno em inglês é assim que a gente precisa escrever, e eu tenho que dizer que a variável é x. Oh, desculpa. Na verdade, o que eu quero fazer é a integral do cosseno de x, que era o que a gente fez. Só que eu não posso usar só o cosseno ou a NumPy cosseno. Eu tenho que usar a função cosseno que está dentro do pacote SymPy, né? Então é sai.cosseno de x. E aí a integral dá o seno. Isso é basicamente, vou voltar lá em cima, o que a gente tinha comprovado. Aqui, por exemplo, no método de Simpson, quando a gente fez a integral numericamente, né, a soma das áreas da função cosseno que a gente integrou, que está aqui, né, cosseno do vetor, foi o cosseno do vetor que a gente integrou naquela aula, e o resultado dessa integral do cosseno dá a curva em laranja, que passa exatamente em cima da curva do seno. Então, o que a gente tinha feito lá anteriormente foi mostrar que a integral do cosseno, se bem feita, né, se essa área for calculada com a precisão necessária, a gente conclui que a integral do cosseno é o seno. E aí o que a gente está fazendo agora usando a SymPy é simplesmente mandar ele calcular a integral do cosseno. E ele já sabe que essa integral vai dar o seno, né? Então é claro que às vezes vai ter alguma expressão que a gente vai querer integrar e que não vai ser tão simples fazer. Tem situações em que o único jeito de resolver a integral é numericamente, usando algo análogo à regra de Simpson ou algo um pouco mais sofisticado do que aquilo. Mas para uma porção de situações, o SciPy Integrate vai ser suficiente. Então, SciPy Integrate, vamos, por exemplo, multiplicar aquela expressão que a gente definiu antes, que é o x mais 2y, e multiplicar ela pelo seno de x. E eu quero integrar isso com relação a x. Aí ele fez. Então, veja que o que eu estou integrando aqui agora é um produto de várias funções. Então, x mais 2y, que é o que veio daqui, está multiplicando o seno de x, que é o que eu acabei de pedir para ele fazer, né? Você poderia também colocar aqui o cosseno, e ele vai fazer. Ou a gente também poderia colocar a exponencial.
É, então, ESP. Aí também está feita essa integração. Em uma série de situações, você pode preferir não ficar usando esse SAI aqui toda hora. Mas se você quiser fazer isso, você pode fazer como está feito aqui na introdução do SymPy e importar simplesmente o SymPy, sem colocar. Opa. Importar o SymPy sem colocar esse as-sai aqui. Mas eu prefiro fazer assim nesse nosso caso. Um outro detalhe bastante interessante sobre a documentação aqui do SymPy é que ela funciona no navegador, então você pode executar alguns comandos. Então aqui está escrito Run Code e você pode clicar aqui, ele vai abrir aquela janela e aí ele executou o comando e cuspiu o 3, que era que é o resultado aqui da raiz de 9, né? Então aqui, se eu clicar nesse, ele executou a raiz de 8, aqui ele está usando a biblioteca MAT, em vez de usar a biblioteca NumPy que eu tinha usado aqui, ó. Mas enfim, você pode executar uma série de operações com a SymPy aqui. Por exemplo, aqui estou usando a SymPy para calcular a raiz de 13. Então, se você escrever aqui, SymPy raiz de 7. Oh, falta fechar o parênteses. Raiz de 7. Tá com algum problema no meu navegador, ele não está mostrando totalmente como deveria a fonte ali, mas acredita em mim, esse negócio funciona. Se eu fizer x igual a 2, aí se eu fizer x vezes 3, 6. Então ele está funcionando. Pode ajudar às vezes, se você quiser testar alguma coisa aí e não tiver todo o Anaconda instalado no seu computador. E aí eu vou tentar mostrar duas regras importantes. Uma é uma regra geral para integrais de polinômios. Então, pode até escrever aqui integrais de polinômios. Então, integral de polinômio tem uma regra realmente simples para fazer. E um polinômio vai ser uma função que contém alguma coisa do tipo x ao quadrado, x ao cubo, enfim, x elevado a qualquer coisa. Então, primeiro eu vou definir que além do x e o y serem símbolos, eu também quero que o n seja um símbolo e que o k seja um símbolo. E aí eu tenho que usar assai.symbols para n e k. Então, agora, além do x e do y, o n e o k também são símbolos. Então, se eu escrever o psi integrate de k vezes x elevado a n com relação a x, ele executa a operação e me dá uma resposta, vamos dizer, algébrica, que eu posso interpretar. Deve estar meio pequeno aí para vocês. Deixa eu aumentar aqui um pouco. Um pouquinho, Tomás. Aqui. Então, ele está dizendo o seguinte: o resultado dessa integral, o k vai ficar para o lado de fora, porque ele é uma constante. Isso é uma propriedade das integrais, né? A gente está indo mais para uma discussão de explicar como usar essas coisas do que definir todas essas coisas. Acho que vai dar para absorver um pouco. Então, se o n for diferente de menos 1, esse é o caso que interessa para a gente, a integral desse negócio aqui
vai dar esse x elevado a n mais 1 dividido por n mais 1. O único caso em que isso não vai acontecer é quando o valor de n for menos 1. Então, se o n for menos 1, né? Então, caso contrário, né? Se n, para n diferente de menos 1, vai dar isso aqui. Caso contrário, vai dar log de x. E essa regra aqui, então, se o. Não interessa qual é o valor de n, né? Desde que ele não seja menos 1. É só essa regra que a gente vai usar para fazer integral de polinômio. E aí, de maneira análoga, às vezes a gente vai precisar fazer uma derivada de polinômio. Uma derivada de polinômio. E para fazer essa derivada, a gente vai usar esse comando aqui, ó, que é o diff. E vamos introduzir aqui a ideia de que a derivada é a operação contrária, contrária da integral. Ela faz o inverso. E aí tem uma interpretação dela em termos gráficos que eu vou discutir depois, em outro momento. Mas por agora vale a gente entender que se eu for derivar um polinômio, então sai diff e eu vou derivar o polinômio que deu o resultado da integral ali em cima. Então eu vou colocar k vezes x elevado a n mais 1. Isso aqui dividido por n mais 1. Ah, claro, eu tenho que dizer que essa derivada é com relação a x. Aí. Se você estiver olhando aqui e falar, mas a gente executou a operação nesse termo, né? Que é este termo que está aqui. E o resultado não deu só kx elevado a n. Na verdade, deu, só não está simplificado aqui. Então, o que a gente pode fazer é usar o sai. Acho que o expand vai funcionar. Aí. Daí deu kx elevado a n. Então, veja só: se você fizer a integral de kx elevado a n, que é o que está aqui, você obtém kx elevado a n mais 1 dividido por n mais 1. E se você fizer a derivada de kx elevado a n mais 1 dividido por n mais 1, isso vai dar kx elevado a n. Então é isso que eu quis dizer quando eu falei que a derivada é o inverso da integração.